Agnaldo Farias, começando mais um vídeo para vocês. E hoje eu estou aqui no distrito de Galante, em Campina Grande. E hoje começa aqui o maior São João do mundo. Hoje é 25 de maio. Essa festa acontece todos os finais de semana. Começa hoje, dia 25 de maio, e vai até o dia 14 de julho, sempre os finais de semana. Então eu vou mostrar um pouco do que acontece aqui em Galante para vocês. Isso aqui é a principal da cidade de Galante. Aqui é a igreja. Obrigado, meu amigo, valeu. Essa aqui é a igreja de Galante. Olha aí, a igreja de Galante é a principal igreja matriz, né? A matriz aqui de Galante. Essa aqui é a avenida principal do distrito de Galante. Como eu falei, esse povoado fica aí distante de João Pessoa, cerca de 120 quilômetros, e de Campina Grande fica ali cerca de 17 quilômetros de distância de Campina Grande. E é aqui que acontece, inicia-se os festejos juninos aqui da maior cidade aí, o maior São João do mundo, aqui em Campina Grande. Vou mostrar tudo isso aí para vocês. Nosso amigo aqui assando milho. Tem que ter em festa junina. Essa festa de Galante é uma festa tradicional. No passado aqui passava um trem que vinha de Campina Grande, o trem do forró. E aqui era o ponto final, geralmente assim 3h30, 4 horas da tarde, esse trem chegava aqui e era uma festa. Hoje não tem mais o trem, mas a festa continua. Hoje a atração principal é Samia Maia e já está tocando. Levar vocês até a festa aqui de Galante. Pessoal sempre vendendo aí boné, chapéu, são itens voltados aí para os períodos juninos, né? O pessoal sempre usa um chapéu. Eu estou aqui de chapéu, todo trajado como matuto, usando aí camisa xadrez, chapéu de palha. Olha aí, vamos entrar aqui agora na festa, mostrar para vocês tudo o que acontece aqui em Galante. Hoje, como eu falei, primeiro dia do evento, vai até o dia 14 de julho, sempre os finais de semana. Vou mostrar aqui para vocês uma das entradas aqui de Galante. Tá ficando bonito ali, já formando ali, ó, o maior São João do mundo aqui em Galante. Sempre tem aí uma revista na entrada. Olha aí, tem as barraquinhas onde vende aí comidas típicas, milho, canjica, pamonha. Aqui é almoço normal. Aqui tem o pessoal que vende batatinha, churrasco. O pessoal vendendo ali caldinho. Então são várias barraquinhas atendendo aí os turistas que vêm aqui a Galante. É um ambiente, pessoal, preparado. É o esquenta, né? O esquenta do maior São João do mundo. Que o maior São João começa agora dia 29, ali em Campina Grande. São 30, esse ano é 32 dias de festa lá em Campina Grande. Mas aqui em Galante vai até o dia 14 de julho, sempre nos finais de semana. Veja que tem vários bares. Tem o pessoal vendendo ali a matutinha, né? O chapéu suíço, crepe suíço. Tem, na verdade, local para almoçar, para fazer um lanche enquanto espera aí as atrações, não falta aqui em Galante. São várias barraquinhas, o pessoal vendendo carne, frango, calabresa, pão de alho, cachorro quente a R$ 5. Pessoal, de chapéu geralmente varia aí de 15, 20, 25, 30 reais um chapéu. Aí tem o pessoal que vende copo, pulseirinha, voltado aí. O pessoal ali vendendo aí churrasquinho. Olha aí, aqui é o mercado público, pessoal. Aqui acontecia aí as festas, e hoje não, porque parece que está interditado, que o pessoal está mudando ali uma peça ali na estrutura ali do mercado. Ali sempre acontecia forró pé de serra. Eu tentei fazer uma live, mas a internet aqui é muito ruim.
Então eu decidi gravar esse vídeo aqui pra vocês, ó. Churro, R$3. Os camelôs sempre aproveitam esses momentos, essas ocasiões, para vender aí os seus produtos. Tem aqui o meu amigo vendendo aqui uma carne aí, olha aí o meu amigo aí. E aí, pessoal almoçando ali, fazendo lanche. É isso aí, pessoal vendendo chapéu. Água R$2,50, Guaraná R$5, e assim vai. Aqui é o pessoal da Caipirinha, Caipifruta. Quem gosta aí de esquentar, né, para dançar um forró. A questão da segurança aqui, tem toda uma equipe aí da Polícia Militar, o pessoal da organização também, a Polícia Metropolitana da região aqui, né? Policiamento municipal também aqui. Então, questão de segurança é excelente. Olha aí. O pessoal aqui da Cachacinha Matuta. A Matuta está em todos os locais. Onde tem festa, tem Matuta. O pessoal aqui do da Caipirinha, Caipirosca, Caipifruta. Ali, olha, a Caipirinha tá R$10, né? Aí tem vários aí sabores, Lagoa Azul, Caipirosca, Carpilé aí, Capilé com picolé. Ah, muito bem, é isso aí. Então, pessoal, vindo aqui você não vai faltar, não vai passar fome, não vai passar sede. A temperatura aí tá 32 graus. Uma sensação aí de 35, 36. Ali, a pracinha aí, o pessoal tomando aí um refrigerante, uma cervejinha gelada. A Samia Maia já está tocando ali, já está cantando. Ela é, hoje é a principal atração. Boêmio Raiz foi a primeira atração, Samia Maia agora. E mais tarde, Fogo na Roupa. E aí, pessoal, eu vou deixar nas observações, eu vou deixar as atrações dos finais de semana, para você decidir aí qual o dia que você quer vir aqui para Galante, em Campina Grande. Esse povoado, pessoal, esse bairro, que é chamado de distrito, ele está a cerca de 17 quilômetros de Campina Grande. Pertence a Campina Grande esse distrito aqui, que é o famoso distrito de Galante. Tá, hoje é o primeiro dia, quer dizer que nos próximos finais de semana isso aqui vai estar tomado de gente curtindo aqui essa festa. Olha aí. Pessoal vendendo caldinho aí, ó. Caldinho, caldo de canga, fava.
pessoal, ao lado do palco, nós temos aqui um painel para o pessoal tirar foto com aí a ornamentação junina. Isso aqui na frente, olha cá. Aqui a galante, aqui a antiga estação. Olha aí. E aqui, pessoal, tem essa paisagem aqui maravilhosa, olha só. Aqui na frente é o palco onde acontece aí as atrações. O pessoal vem aí fazer aí as apresentações das bandas de música. Olha aí. Pessoal, um vidinho rápido aí, só para mostrar para vocês a festa aqui de Galante. Se você chegou aí no nosso canal e ainda não é inscrito, faça isso. Indique aí para os seus amigos. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, um abraço e bom São João aí para todos.